Fecha aí. Ui. Boa tarde, galera! Aê! Boa tarde, pessoal. Meu nome é Emerson Tokarski. Tô aqui para falar sobre delivery, sobre vendas. E é uma honra estar aqui na Campus Party hoje, tá? Estou muito feliz pelo convite. Agradeço a organização, né, por estar aqui falando. Vou falar um pouquinho sobre como crescer as vendas delivery. Vamos lá? Podemos começar? Solta os slides aí pra gente, por favor, meu querido. Esperando. Isso, vamos lá, então. Meu nome é Emerson Tokarski, eu sou diretor do Cateretê Delivery, né? É um restaurante de 25 anos aqui em Goiânia, né? E eu vou contar um pouquinho como é que a gente cresceu as nossas vendas, né, de 2020 para cá. Olha só, pessoal, esse aqui é o slide, né, que está mostrando ali, vocês podem ver, 225 pedidos, né, isso aqui foi em janeiro de 2020. Aí eu vou passar rapidamente para vocês darem uma olhada o crescimento que a gente teve no ano passado. Em fevereiro, ainda antes da pandemia, a gente estava com 280 pedidos pelo iFood, né? Em março, quando estourou a pandemia, a gente já conseguiu praticamente dobrar a nossa quantidade de pedidos, né? E aí foi seguindo, março, abril de 2020, 531 pedidos, né? Aí o que, que aconteceu? Em agosto, a gente conseguiu abrir uma segunda unidade de delivery também, né? A gente tinha lá no Jardim Goiás e no setor Bueno. E a gente conseguiu abrir a unidade do setor Bueno. E foi quando praticamente, né, triplicou a nossa venda delivery. Olha só, em novembro, né, com as duas vendas ali, até cortou um pouquinho ali, ó, mas com as duas vendas, a gente conseguiu bater 2 mil pedidos. Ou seja, a gente saiu de janeiro de 2020 para novembro de 2020 para 2 mil pedidos, né? E aí, seguindo aqui, ó, o último mês, em junho desse ano, para quem acha que o delivery não vai continuar crescendo, né, está muito enganado. Junho desse ano, a gente bateu todos os recordes de venda delivery e a gente conseguiu vender praticamente 3 mil pedidos no delivery. Né? Isso aqui, gente, é só iFood. Ainda tem a nossa venda no aplicativo do Cateretê e a nossa venda por telefone. Então a gente chegou ali perto de 4 mil pedidos em junho desse ano, né? Isso aqui é só para comprovar que a gente cresceu mais de 1000% na verdade, a nossa venda delivery. Mas eu vou falar rapidamente aqui, eu vou tentar fazer uma palestra de uma hora em 25 minutos. Né? Então eu vou passar bem rápido aqui para vocês entenderem. Esse é o Cateretê, né? É a nossa loja tradicional, que tem 25 anos de história. Ele nasceu em 1996, com a ideia de trazer carnes nobres para Goiânia. Isso aqui é uma foto da década de 90, ainda quando a gente tinha umas chapas, né? Era um chapeiro e um garçom que atendia por praça. E fazia carnes, ainda faz hoje, carnes personalizadas na chapa do Cateretê, né? A gente criou em 1996, mostrando a carne, as peças, a picanha, a melhor picanha de Goiânia, né, para o cliente, mostrando se estava boa a capa de gordura, como é que estava, e foi um sucesso total. Desde o primeiro ano, graças a Deus, o Cateretê começou bombando e a gente ganhou 8 prêmios seguidos da melhor carne de Goiânia. Né, isso em 2007, 2008, 2009, 2010, né, pela Veja Goiânia, a gente ganhou 8 prêmios. E aí, uma fotinha da nossa picanha, né, os nossos pratos que a gente serve lá. A gente abriu, em 2006, a segunda unidade do Cateretê, que era lá no setor oeste, essa não existe mais. E em 2013, a gente abriu a nossa terceira unidade, que também funciona hoje, ainda funciona lá no Jardim Goiás. Né? E aí, vamos seguindo aí. O que, que aconteceu? Em 2014, né, em 2015, a gente teve a primeira grande crise aqui, né, que a gente enfrentou. E aí o que, que aconteceu? A gente teve que fechar uma unidade. Porque o que, que é importante a gente saber sempre? A gente tem que sair sempre da nossa zona de conforto. Nós, empresários, pessoal, profissional, nós precisamos sempre sair da nossa zona de conforto. Nós precisamos sempre nos reinventar. E aí, a partir de 2015, a gente começou uma guinada de reinvenção no Cateretê, saindo de pratos à la carte, a gente começou a servir por quilo também, o almoço por quilo do Cateretê, de segunda a sexta-feira. Estou contando uma história rapidinha para a gente chegar lá no delivery, tá? A gente começou o delivery também em 2016, mas nunca foi muito o nosso foco. E em 2018, mais recentemente, a gente começou também
com um rodízio. Cadê a fotinha do rodízio, né, que a gente está reativando agora no pós-pandemia. Então a gente inovou, trouxe bastante coisa para o Cateretê, né, e a gente começou também a partir de 2018, a partir do momento que a gente começou esse rodízio, a gente contratou uma consultoria em gestão, né, e por isso que esse próximo slide, quando ele aparecer, ele vai aparecer uma hora o nosso slide. Produção, vê se o slide engasgou aí para mim, por favor. Aí, foi. Vamos lá, gestão. E aí, o que é importante, gente? Muito empresário, muito empreendedor, não entende muito de gestão. Muitas vezes não controla muitos números da sua empresa. E desde 2018 até 2020, foi quando estourou a pandemia, a gente teve um foco primordial em gestão. Muito focado nessa frase aqui de um amigo meu, que é o Alexandre Prats, que ele fala o seguinte: tudo que você não controla, controla você. Se você não controla a sua empresa, se você não controla o seu delivery, ele começa a te controlar. Você perde o controle. Então é preciso, é fundamental a gente ter gestão. E eu posso afirmar hoje que o Cateretê só está aberto por causa desse processo de capacitação da gestão que a gente fez 2019, 2018, 2019. E 2020, eu não sei como é que estava para vocês, mas o Cateretê estava crescendo muito, janeiro, fevereiro, e aí aconteceu o quê? Pandemia. Março de 2020, né, o Brasil foi surpreendido, né, o mundo inteiro foi surpreendido com a pandemia, e aí foi quando a gente teve que encerrar as nossas atividades, e aqui no dia 24/3, a gente fez esse comunicado lá no Instagram, né, falando: caros clientes, informamos que o Cateretê, a gente suspendeu todas as nossas atividades até de delivery. E por que que a gente fez isso? Aí aqui a gente começa a falar de delivery, para a gente ter mais velocidade nas decisões. A gente ficou uma semana fechado, para a gente começar a pensar o que que a gente ia fazer a partir dali. E aí eu trago aqui uma coisa muito interessante, né? A teoria da evolução de Darwin, aplicada ao mundo dos negócios. Darwin escreveu a teoria da evolução das espécies, e ele falava o seguinte: que não é o mais forte que sobrevive, não é o mais inteligente que sobrevive. E a pandemia mostrou isso claramente para a gente no mundo dos negócios. Não adianta você ter a maior loja, o maior restaurante, não adianta você achar que é o empreendedor mais inteligente, mas se você não se adaptar às constantes mudanças, você vai ser excluído do mercado. E Darwin falava isso, gente, há muito tempo, e a gente precisa aprender com isso cada vez mais. Não é o mais forte que sobrevive, é quem se adapta mais rápido às mudanças. E o que que é fundamental hoje, né? O que que você aprendeu com a pandemia? O que que nós estamos trazendo de novo para a nossa empresa, para a nossa vida? Muita gente, a maioria das pessoas, em vez de aprender algo novo, em vez de estar aqui fazendo uma live, assistindo uma palestra, elas preferem fazer algo diferente. Né, que é, vamos reclamar. A maioria das pessoas preferem muito mais sentar a bunda na cadeira e ficar reclamando da vida. É ou não é verdade? Vai lá no WhatsApp, vai no Facebook, vai no Instagram, fala para os outros: é tudo culpa da pandemia, por isso que o meu negócio não está dando certo. O meu negócio não está dando certo porque, né, o país inteiro está quebrado por causa desse presidente. Já mudou 3 vezes de presidente e a pessoa está reclamando ainda que a culpa é do presidente. Né? As pessoas adoram reclamar, mas tem um problema quando a gente reclama. A gente terceiriza a responsabilidade. A gente não assume a responsabilidade para resolver os nossos problemas. Então, a gente tem que pensar o seguinte: eu sou empreendedor, eu foco no problema ou eu foco na solução? Qual é a solução do meu negócio? Qual é o problema? O empreendedor é um solucionador de problemas. Ele acha o problema, mas ele pensa na solução. A maioria das pessoas só são atraídas por problema. E aí, eu coloco aí, ó, o mundo mudou, a tecnologia, a ciência mudou. Aí eu pergunto: e você? O que que você mudou? Tem muita gente que fala o seguinte: as pessoas não gostam de mudar, é ou não é verdade? Ah, não, é muito difícil mudar. Mentira, gente. As pessoas adoram mudar, adoram mudança, mas até que a mudança chega nela, aí é difícil mudar. Aí a gente tem que levantar a bunda na cadeira e aprender algo novo. E aí foi quando a gente realmente, vamos aqui começar a falar de delivery, delivery do Cateretê. Ó, esse é um videozinho, vamos ver se ele vai passar. Olha lá,
Esse é o nosso iFood de hoje, né? Como que ele está montado, com fotos, descrições, os nossos pratos todos aí, né? Essa é a parte da noite, a jantinha que tem lá no Cateretê. Fomos adaptando uma série de coisas que eu vou mostrar para vocês aqui a partir de agora, né? Isso aí é para vocês verem como é que é o nosso iFood de hoje, que é o nosso carro principal do delivery, tá? Depois eu passo o restante desse vídeo. Vamos adiante. E aí, o que é importante? Quando você fala de delivery, eu acho que essa frase é fundamental. Foco não permite plural. Não existe a palavra focos. Ah, eu tenho vários focos. Não, ou você tem foco, ou você não tem. E aí, o que aconteceu? A pandemia estourou, né? E hoje eu sou a segunda geração lá do Cateretê. Meu pai é o diretor administrativo ainda. Minha irmã está com a gente lá no restaurante também. E eu e a minha irmã, no primeiro momento, a gente mergulhou no delivery. A gente foi estudar tudo que a gente podia saber sobre delivery. A gente começou a estudar muito, e olha só, essa é uma pesquisa que foi lançada, né, em maio de 2020, falando sobre o potencial de crescimento dos deliveries, e aqui tem alguns aplicativos aí que vocês podem ver, iFood, Uber Eats, né, qual que era o potencial de crescimento deles até março. Aí aqui tem uma pergunta: Emerson, qualquer loja tradicional pode funcionar no virtual? O que vocês acham, gente? Qualquer lojinha pequena, tradicional, pode funcionar no virtual? Qualquer tipo de negócio pode funcionar no virtual? Está balançando, não? Sim. O que eu falo? Não depende do negócio, depende do empresário do negócio. Todo negócio pode virar virtual, mas nem todo empresário pode virar virtual. Né? Porque a sua empresa nunca será maior que você. Muitas vezes as pessoas querem ser virtuais, mas elas não aprendem, não estudam, não sabem como vender na internet. Então, como é que eu posso, por exemplo, fazer venda delivery se eu nunca pedi um delivery? Tem um monte de gente que quer colocar delivery na empresa, mas não tem um cadastro no iFood, nunca fez um pedido no iFood, né? Então, a primeira coisa é, estude o seu mercado. E aí, quando estourou a pandemia ano passado, em março de 2020, a gente foi estudar o mercado delivery. Foi ver o que restaurantes de comida brasileira, de carne grelhada, estavam fazendo. E aí a gente fez a primeira inovação, né? A gente começou a reduzir o tamanho do nosso cardápio, né? A gente não tem todo o cardápio que a gente tem na loja, a gente tem no delivery. O cardápio do delivery, ele é dinâmico, você pode mexer lá na posição dos itens o tempo todo. Dependendo de como que está o nosso estoque de maminha, de fraldinha, de picanha, eu posiciono, e quando você posiciona para cima o item, lá no cardápio do iFood, ele sai mais. Então é muito importante saber disso, né? Testar novos pratos, fazer um preço com margem promocional, né? E aí a gente trouxe a primeira inovação, que isso aí estourou no primeiro mês de delivery. A gente não tinha pratos individuais no Cateretê, por incrível que pareça, porque a gente tinha almoço por quilo que as pessoas iam almoçar e cada um fazia o seu prato. E a gente não tinha pratos individuais, a gente instalou esses pratos individuais, e aí em março, maio, junho, julho, estourou, foi muito bom. Inclusive, também criamos o nosso Marmitex do Cateretê, que a gente chama de Prato do Dia do Cateretê. Todo dia, de segunda a sexta-feira, é um cardápio diferente, né? E é com a qualidade, a gente coloca lá a marmita com padrão Cateretê. E realmente as pessoas que comem sabem que é uma qualidade diferenciada. Essa foi uma das primeiras inovações nossas. Outra coisa que eu comecei a fazer, eu comecei a ser um frequentador assíduo de delivery. Porque se você vende delivery, você tem que comprar do seu concorrente, tem que comprar de outras pessoas também, para saber como é que está sendo a entrega, o que eles estão fazendo diferente, o que é legal, o que não é legal também receber. Então é muito importante, se você quer vender mais um delivery, fazer mais pedidos, né? E aí a gente, baseado em pedidos que eu fiz, a gente desenvolveu também as panelinhas do Cateretê. Colocamos no delivery, porque panelinha em Goiânia, né? Goiano gosta muito de panelinha. E aí a gente colocou três opções de panelinhas também, isso fez o faturamento aumentar. Vamos lá. Usei bastante também as nossas redes sociais, que no começo, mais ou menos, ali do nosso trabalho, estava com 60 mil seguidores, hoje a gente está com 70 mil seguidores, e isso foi muito importante para comunicar com o nosso público que a gente estava no delivery. Outra coisa, utilizar os seus contatos. A gente tinha uma lista quente de mais de 1.200 pessoas que haviam passado no Cateretê de dezembro de 2019 até março de 2020. E eu tinha o contato, o telefone de todos esses clientes. Aí quando fechou
o nosso delivery, né, isso era por causa de um clube de fidelidade que a gente tinha. Quando fechou o delivery, eu mandei um por um o WhatsApp para esses clientes, mostrando qual era o link, como que fazia os pedidos, e isso eu falo que salvou o nosso delivery no primeiro mês. E como que eu posso ter o contato do cliente, Emerson? É muito simples. Tem um outro palestrante amigo meu que fala o seguinte, que toda curtida, todo clique é venda. Se alguém curtiu a foto do seu prato, do seu restaurante, vai lá, se comunica com ele, manda uma mensagem inbox, pergunta qual é o nome dele, qual é o telefone, se ele quer fazer parte de um grupo, por exemplo, no WhatsApp, de promoções. E aí você começa a ter o telefone do seu cliente. Hoje, por exemplo, o que, que eu vejo no delivery? O delivery, ele alimenta o presencial, porque imagina, gente, só no ano passado foram mais de 20 mil, mais de 25 mil pedidos no delivery KTRT. Desses 25 mil pedidos, mais de 50% eram novos pedidos. Então, são novas pessoas que não conheciam o restaurante, muitas vezes, que agora conhecem. Então, sai do virtual, vai para o presencial, e sai do presencial e vai para o virtual também. Patrocínio de publicações, isso é de fundamental importância. Tem gente que acha, né, que só no orgânico vai resolver. Ah, eu vou fazer, qualquer dancinha lá, né, lá no TikTok e tal, aí vai bombar as minhas publicações. Não, gente, tem que ter, né, nem que seja ali 10 reais por semana, e aí você vai aumentando aos pouquinhos, tem que sempre patrocinar as publicações. E uma coisa muito importante que foi importante para a gente, né? A gente ter um match perfeito. O match perfeito que eu falo é sobre o seguinte. Muita gente pergunta, Emerson, o que é melhor? Você ter uma entrega própria, você ter uma entrega terceirizada, né? Você ter um motoboy por demanda, ou você ter a entrega por aplicativo. Hoje a gente funciona, né, no full service do iFood. O iFood vende e entrega os nossos pedidos. Mas até chegar lá, a gente fez uma série de testes com entrega própria, com motoqueiros terceirizados, com cooperativa, com motoqueiros por demanda, e aí a gente foi ajustando. Eu fiquei numa busca mais ou menos de março até agosto para saber qual era a melhor taxa, o melhor tempo de entrega, a melhor taxa para que podia atender os nossos clientes. E aí a gente conseguiu fazer a entrega pelo iFood. Isso aí é do ano passado, né, quando a gente conseguiu fazer o full service do iFood, as regiões que a gente atendia lá no Jardim Goiás, o preço que era a nossa entrega o ano passado, agora já subiu bastante. Inclusive, quem controla isso é o iFood, a gente nem controla. Né? Quando você é full service do iFood, quem controla isso é o iFood. E aí, vamos adiante. Eu vou roubar um pouquinho dessa água que está aqui em cima, hein? Vamos lá. E aí, uma coisa muito importante, gente. Você que é empresário de delivery, você precisa dominar a sua plataforma. Você precisa estudar sobre a plataforma que você vende. Se você vende no Uber Eats, no Rappi, no iFood, você precisa estudar quais são os gatilhos que vendem mais naquela plataforma. Né? Tem gente que não estuda a plataforma de venda. Então, é importante você dominar. Tem muita gente que acha também que o aplicativo é o vilão do negócio. Né, fala assim, ah, Emerson, o iFood é meu sócio, ele tira 30% do meu faturamento. Eu vejo pelo contrário hoje. Hoje a minha empresa está aberta, eu contratei um funcionário a mais para o delivery. E a gente vende, em média, 50% que a gente vende no presencial, a gente vende no nosso delivery. Então a gente tinha uma ociosidade de pessoal, que hoje o delivery está suprindo e fez nosso faturamento aumentar hoje, né, em mais de 20, 30%. Então se você pensa que o iFood tira 30% da sua venda, você está com a mentalidade errada. Ele ajuda você a vender, ajuda você a ocupar muitas vezes, até funcionário, despesas que você não tinha antes. Lá, por exemplo, a gente tem a cozinha, tem os chapeiros, tem um garçom, tudo isso já está lá funcionando. Quando entra um pedido, entra na roda que a gente tem, né, dentro do restaurante. Então, o aplicativo não é um vilão. E aí, tem muita gente que pergunta, qual é o melhor aplicativo? E como se destacar nesses aplicativos? Vamos lá. Aí eu pergunto para vocês, né? Vamos colocar. E se o aplicativo, se o iFood, né, fosse uma praça de alimentação, como essa aqui? E é isso que ele é. Mas o que acontece? É uma praça de alimentação com mais de 5 mil restaurantes. Em Goiânia, são 5 mil empresas cadastradas no iFood. E aí a pergunta é,
como que eu vou me destacar? Como que eu posso vender mais dentro do iFood? E aqui está o segredo. Você tem que usar todos esses gatilhos que estão aqui em algum momento da sua venda. Seja cupons, promoções, lista dos aplicativos. O iFood ele faz muita promoção, tem como você entrar na lista de promoções do iFood. Tempo de entrega, taxa de entrega, avaliações e palavras-chave. Vamos passar rapidinho aqui também, ó. Vamos chegar lá. Por exemplo, tem muitos cupons de R$ 5,00, R$ 10,00. Tenho certeza que ó, quem pede no iFood, muitas vezes olha lá quais são os restaurantes que estão dando cupom grátis hoje. Quais são os restaurantes que estão dando taxa grátis de entrega. E aí, nesse momento, você se destaca. E aí, tem as avaliações também. Eu respondo, ó, tá até aqui a prova, eu respondo praticamente todas as avaliações que são feitas no nosso iFood. Né? De 5 estrelas, de 1 estrela, de 2 estrelas, né? Eu mesmo respondo, agradeço, ou explico o que é que aconteceu, ou peço desculpas. É muito importante o empresário tomar conta disso, né? Que mais? Isso aí é um pouquinho do nosso cardápio também, né? O jeito que está lá descrito, ó, nosso cardápio é uma coisa bem rápida, bem sucinta, com fotos bem claras do que você vende. É muito importante você ter a foto clara do seu prato, né? A pessoa precisa saber o que ela vai comer. Mas não pode ser uma foto muito produzida, não pode ser uma foto que engane o cliente, tem que ser uma foto totalmente real. E aí, isso foram algumas promoções que a gente fez também, né, durante o ano passado, né, promoções é fundamental para crescer no iFood, né, não só no iFood, né, no delivery. O delivery, ele vive de promoções. E aí, o que você pode fazer? A gente fez isso, várias empresas fazem isso, colocar, às vezes, o prato que tem lá no seu estabelecimento um pouco mais caro no iFood. É normal, porque tem a taxa de entrega, tem a taxa do iFood, e aí você usa esse gatilho para colocar um preço lá de X reais por, né, e o consumidor adora esse tipo de gatilho. Às vezes, né, muita gente usa isso em vários pratos do cardápio. O que mais? Taxa de entrega, tempo de espera. Gente, não tem como hoje, ali, antigamente a gente colocava 60 minutos. Hoje o nosso prato chega em 30 minutos para todos os nossos clientes. É a média, né? 30 minutos no máximo. Tem prato nosso, família, que chega em 15 minutos, 20 minutos. A pessoa pede um almoço completo para a família e chega em 15 minutos. Né? É muito importante você estar sempre de olho no tempo de espera. E também quanto à embalagem, né? É uma coisa fundamental, você não precisa, tá? Aqui tem um outro mito também. Tem muita gente que acha que você precisa colocar a embalagem mais chique do mundo, a melhor sacola, a mais bonita do mundo no seu delivery. E não precisa. Você precisa ter uma embalagem que conserve o alimento, que ele chegue com a qualidade no seu cliente, que não derrame, né, principalmente, mas que chegue, o que importa é a comida que chega. A embalagem ser bonita e a comida ser feia, não adianta nada. A embalagem ser bonita e a comida ser ruim, não adianta nada. E aí a gente embala, ó, dá até para ver aí, toda a embalagem a gente tem uma máquina de papel filme. Aqui é um segredinho também, a gente passa todas as nossas, os nossos pedidos nessa máquina de papel filme. Aí são algumas comidas que a gente despachou, alguns pedidos também. Nosso parmegiana de frango, que é uma delícia, inclusive. Né? O nosso feijão tropeiro. Olha lá, essa maquininha aí, né? Peguei uma foto de internet, você embala todas as suas embalagens nesse papel filme. Né? Então, é muito importante a gente ter aí vários tipos de sacola, de embalagem. Então, assim, o que é fundamental? A gente procurar, primeiro, estudar a sua plataforma, você ter fotos boas. Né? Uma outra coisa muito importante também, você colocar a descrição do que é o seu prato. Né? Isso é muito importante. E colocar palavras-chave lá, churrasco, marmitex. Porque a pessoa, quando vai buscar lá no iFood, às vezes ela não quer, ela não vai buscar caterete. Né? Ela vai procurar o quê? Marmitex. E aí, se você não coloca na descrição do prato a palavra marmitex, você não vai vender. Se você não coloca a palavra churrasco, que é uma das mais procuradas de Goiânia, você não vai vender. Então, lá embaixo, na descrição, você pode colocar isso também. Né? E para... Acho que já estamos encerrando. Ó, vou cravar em 25 minutos, quer ver? O que mais que a gente tem aí? Ou acabou? Olha lá, isso aí a gente começou a escrever também. Eu dou a liberdade para os nossos funcionários escreverem na embalagem. Né? Nem sempre dá tempo de escrever, mas a gente dá essa liberdade, né, de colocar mensagens, balinha. Tinha uma foto também de uma balinha que a gente mandou. E aqui, ó, pessoal, um outro segredo também.
né? Quando você domina a plataforma que você vende, você pode tirar muitas vezes os clientes do iFood e levar para a sua plataforma. Como que você faz isso? Mandando um bilhetinho desse aí, por exemplo, dentro do pedido do iFood. Né? Você coloca lá, baixe o nosso aplicativo do Caterete, promoções exclusivas, preços mais baratos, cartão fidelidade. E aí o cara, quando receber o pedido do iFood, ele vai baixar o aplicativo e vai pedir direto para você. Para que isso? Para você tirar aquele percentual ali do aplicativo, seja do iFood, do Rappi, do Uber Eats. Né? Aí a gente tem hoje, podem baixar aí o nosso aplicativo do Caterete, funciona muito bem, inclusive. E o portal também, né? Se a pessoa estiver acessando pelo computador e colocar lá Caterete Restaurante, ela vai conseguir pedir também pelo portal. Para finalizar, é aquele vídeo lá do nosso iFood hoje, né? A gente tem ali, ó, eu vou passando aqui para vocês verem. Lá em cima estão as ofertas que a gente sempre tem, né? Onde você coloca o preço de pôr, né? Depois tem os favoritos do restaurante, o cliente gosta muito disso. E aí, eu peguei ali, ó, jantinha individual. De dia, é pratos para almoço. À noite, eu transformei em jantinha. Né? Jantinha para duas pessoas. Jantar para a família. No almoço, é outra nomenclatura. Porque à noite, o pessoal procura por jantinha, que é um jantar. Né? Ali a nossa picanha maturada, por exemplo, né? Uma foto, escolha a sua opção. E aqui um segredinho também, ó. Dentro você coloca acompanhamentos extras para elevar o ticket médio da sua venda, né? Aí ele vai ali e compra uma banana milanesa, uma Coca-Cola, uma sobremesa. E aí um prato que às vezes custava R$25 sai por R$50. Né? Isso acontece demais e pouquíssimas pessoas usam você usar dentro da plataforma esses artifícios. Né? Então, estourou meu tempo, 25 minutos, certo, produção? Nem precisou avisar, tá vendo? Eu quero agradecer muito. Como eu falei, eu tentei fazer uma palestra aqui de uma hora em 25 minutos, é uma série de coisas, né? E o que eu sempre falo, gente, em toda palestra que eu falo é o seguinte: se você colocar um pouquinho disso em prática, você não precisa colocar tudo isso em prática de uma vez, mas se você for colocando de pouquinho em pouquinho isso dentro do seu delivery, com certeza vai funcionar. Eu não tenho dúvida nenhuma disso, tá? Quero agradecer muito a Campus Party, Brasil, Goiás, pelo convite. Espero poder participar das próximas edições presenciais também, que em 2022 esteja lotada essa Campus Party, né, que todo mundo que esteja aí online esteja aqui também, né, e quero agradecer muito e muito obrigado, valeu gente, até a próxima.